Estamos aqui no povoado de Paramirim, município de Araioses. Hoje, início da celebração do festejo desta comunidade que festeja Nossa Senhora de Fátima. E você pode acompanhar junto com a gente a procissão da igreja, da capela de São João Batista na comunidade do Zumbi, direto à comunidade de Paramirim, que hoje inicia-se o festejo e está em festa a partir de hoje, 19 de maio de 2023. E a nossa equipe está aqui junto para mostrar para vocês. E você pode acompanhar tudo de início dos novenários de Nossa Senhora de Fátima na comunidade de Paramirim. Aí você está acompanhando a belíssima procissão direto da capela de São João Batista em Zumbi para a comunidade Paramirim, que hoje inicia-se o festejo de Nossa Senhora de Fátima. Festejo em honra a Nossa Senhora de Fátima, hoje 19 de maio na comunidade de Paramirim. Você acompanha a belíssima procissão. Thank you.
estenda as suas mãos entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita as suas mãos entre as mulheres, bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, o Filho e o Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai e livrai-nos do povo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, Nossa Senhora de Fátima, São Francisco, São João Batista, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Viva Nossa Senhora de Fátima! Viva Nossa Senhora de Fátima! Viva Jesus Cristo! Viva o povo de Deus! Viva! Seja bem-vinda, Nossa Senhora, a Maria, seja bem-vinda.